E aí eu falei desse grande confronto, né? Milan e Inter de Milão, e a gente pegou personagens principais do século XXI. Aí é o e chamado aí a gente fez pau, viu? Milan do século XXI contra Inter de Milão do século XXI. E a gente começa esse duelinho de uma maneira tranquila, né? Dida e Júlio César. O Dida só representando coisa, o Milan. Critério, Júlio César da Inter de Milão. A carreira de cada um nos determinados e clubes, é no né? clube. Só na temporada, é no clube. Só no clube. É no que clube. Fizeram por seleção, é não importa, é isso. Perfeito, perfeito, exatamente. Perfeito. Vamos lá então, começa com olha, o Mauro Betting, Dida ou Júlio César, dois excelentes goleiros. Eu já tinha um voto, mas até essa questão que se coloca é o seguinte, e eu vou dizer, e assim, não é só dizer praticamente um fato, a temporada 9-10, 2009-2010 do Júlio César, o fez, quando ele ganha a tripleta, né, pela Inter, o melhor goleiro do mundo. Algo que o Dida não conseguiu e não por demérito, uhum. Embora você possa discutir, até porque antes você não tinha muito essa discussão sobre goleiro, uhum. Tal, não sei o que lá. O Dida, para mim, é mais completo que o Júlio César. Embora o Júlio... O Júlio o completo teve para goleiro é interessante. O Júlio trabalha muito melhor com os pés, até exagera. Inclusive, você saiu driblando descacetadamente, Fla-flu, jogando no Flamengo. Não, sabe qual é o mais bizarro desse lance? Vejam depois. Não é o drible do Júlio César. O Júlio César dá um passe no lateral esquerdo isso, e o lateral esquerdo devolve em profundidade para ele. Cara, que loucura é essa, porra? Momento. Vai, Júlio, vai. Porra, ele dá em profundidade no lateral esquerdo. Que loucura, cara. Overlapping. Porra, tá brincando, passe, cara. Olha. Tá brincando. E com detalhe, o Júlio poderia ter sido penta em 2002. Faltou isso aqui, pra ele ser. Aí acabou o Rogério, que o Rogério entendeu, tá, reserva, enfim. Os dois são excepcionais goleiros. O Júlio César era absurdamente cobrado no Brasil. Inclusive pelo 7-1. Ah, o goleiro 7-1. Cara, o que ele podia fazer diferente? Ele ou qualquer outro ali. Mas, enfim. Eu vou ficar com o Dida, mas olha, assim... Insisto nesse fato. O Júlio foi o melhor goleiro do mundo em 2010. O Dida não chegou a isso, embora, por exemplo, em 2013, nos pênaltis que ele defendeu também, porque ele se atirou antes do... Não é que ele se adiantou. Ele adiantou a cobrança da bola, né? Ele e o Buffon também, outro monstro, o maior de todos. Eu vou com o Dida, mas assim, é o tipo que eu voto que se quiserem golear com o Júlio César. Isso aí tá tudo certo. E para os narradores que pegaram a seleção brasileira, a sorte da seleção é que a escalação era Dida, Cafu, não era o contrário, né? Falamos exatamente isso na segunda ou na terça-feira. Se começasse pelo lateral direito, tava ruim. Exatamente, mas tinha que falar, né, aquela coisa. Número um, Cafu. Dois, Dida. Isso, olha aí. Dito isso... Isso, eu acho que o Mauro foi muito claro na forma de ponderar. Eu acho que o Júlio foi mais goleiro do ponto de vista de jogar com os pés. A temporada de 2010, aquela coisa quase, putz, este é o melhor goleiro do mundo com muitos milagres. Uhum. Talvez o Dida não tenha ficado na memória das pessoas com isso, mas eu acho que o Dida foi mais goleiro por mais tempo. A gente tá falando de um cara que, sei lá, ficou de... Pô, pegar aqui de 97 a... Pô... 96 já, cara. Não, tô querendo pegar o auge. 2006, pô. 93 foi campeão do mundo sub-20, foi vice-campeão brasileiro pelo Vitória, catando pra cacete. Com Edilson e... Cara, mas 96 ele foi fundamental pra Copa do Brasil e Cruzeiro. Cara, o Dida é 94 em diante. Se quiser pegar... E até final de carreira, cara. Grêmio 96 a 2006. Sim, pra ser... Conservador. Conservador. Sim. Para 2007, vai. 2007 ainda é campeão da Champions. Champions 11 sim. anos aí de... O goleiro de Milan, cara. Cara, eu sou time Dida. Sou muito Dida. Fã dos dois. Eu sou suspeito, Júlio César. Eu falei no 0 a 10 da semana passada. É o meu maior ídolo de infância, o Júlio César. Eu sou goleiro... Sou um goleiro frustrado de futsal. Muito bom goleiro, tá? Aliás, tá lá no meu Instagram, @WallaceBorges. Postei ontem um vídeo meu... Vou ver agora. De goleiro. E goleiro de óculos, porque ele joga de óculos nas peladas. Isso um ano nas pra peladas. Cá, né? Aliás, de um ano pra cá. Eu descobri... Eu jogo contigo três desde... anos pra cá. Eu descobri que precisava mesmo usar óculos no futsal. Quando deu a saída, o cara chutou e eu ouvi o gol. Eu não vi a bola chegando. Mas o... Então, vejam lá. @WallaceBorges. Me sigam também, tô precisando fazer publi. Deixa eu ver. Cara, o Júlio César é o meu ídolo de infância. Né? Mas eu acho que o Júlio César só é... Só existe o Júlio César ídolo da Inter, porque existiu o Dida ídolo do Milan. Então, assim, tá no story, também. Ali, no stories. No stories. Stories. Deixa eu ver. Ah, não, já saiu. Ah, mas põe de novo. Você jogando basquete. Jogando basquete fui meio mal. Mas Dida ou Júlio César? Que também é então, só mal, existe né? O Júlio César porque existiu o Dida, então não é Dida. Cara, ó, vamos lá. Primeira final da Champions dele, pegou 3 pênaltis. Na segunda, pegou 2. Num, o rebote o Xabi Alonso fez, e o outro não valeu de porra nenhuma porque o Liverpool foi campeão. Nos pênaltis. Mas, pô, muito brabo. É o Dida, não tem jeito. Então você já abriu a próxima, o Wallace Borges.
Cafu e Maicon. É Valas. Bom, vamos é lá, vamos contar. Aqui, vamos esse contextualizar. É um voto embaçado aqui. É, vamos vamos contextualizar aqui rapidinho. O argumento dado no início vai quebrar esse vamos negócio lá. Aí. Vamos lá. Um desses dois caras tem 5 italianos, 2 Copa Itália, 3 Supercopa da Itália. Na melhor temporada do seu time, deu 11 assistências. E o outro tem 1 título da Champions no banco e 1 italiano. Falando assim, quem que você acha que é o que tem mais título? Ah, o primeiro, né? É o Cafu, né? Não é, é o Maicon. O Maicon, na Inter, tem 5 campeonatos italianos seguidos. No melhor ano da Inter, 2010, ele é o líder de assistências, deu 11 assistências. Tríplice coroa. Tríplice coroa. O segundo, que todo mundo fala que jogou pra caralho, é o Schneider, deu 8. Então, jogou muito também. Em clubes... É Maicon. É Maicon. É, em clubes, no caso, nesses clubes. Exatamente. Exato, nesses clubes. É, nesses clubes, olhando o Milan e Inter do século... Lembrando, o Cafu foi reserva no Milan pro Odo, né? É, inclusive na final, né? Odo é o 2007. Nome de um jogador, tá? Isso. É, não é... Isso. Não, tô brincando. Não, as pessoas não fazem ideia do que seja Odo, pô. Cara, Odo. Desculpa. No recorte, Odo. Tem que ser, pô... Nesse recorte de argumento, quem jogou mais por Milan ou por Inter é Maicon. E só uma coisa, o Cafu na Roma, que não sabia cruzar, segundo o grande padrão da imprensa, foi o maior assistente do campeonato italiano. Chupa. Isso. E deu 3 chapéus no Ned Velho. Maravilhoso. Porque se entra o Cafu. E aí depois tomou uma porrada do Simeone. Se a discussão é aqui, é o Cafu do século contra o Maicon do século. Aí vai ter Cafu da Roma, vai ter Cafu na seleção brasileira. O Cafu de qualquer lugar é muito melhor que o Maicon. Muito melhor que o Maicon. Muito melhor que o Maicon. O Cafu é o cara que mais jogou pela seleção brasileira, mais vezes campeão do mundo. O cara que não sabia cruzar. Isto colocado nesse recorte. Tá, entendi. Já entendi que o gol. Eu não consigo falar. Não, não vou falar. Vai falar. Você não tá querendo deixar pra gente só. Deixa não. Do concordo. Não vou falar. Não tá sendo legal, não. Tu não é de grupo, pô. Fala, eu Michael. Se eu acompanho os relatórios, eu sou. Relatórios. Fala, Michael, hein? Muito bom lateral, tá bem lá em Criciúma. Né? Acabei de passar, eu lembrei que acabei de passar o telefone dele que eu tava devendo pro chefe. Michael Douglas. Lembrei desse duro jogador. Duro não tá, né? Lembra do Michael Douglas? Merece. Nossa, mas ótimo lateral, próximo. Michael. Vamos embora. De boa. Da onde saiu o Michael Jackson? Do Michael. Michael, sim. Michael Jackson. Aqui, ó. Nesta ou Lúcio Formiga? Cara, o Lúcio jogou muito na Inter, até se reinventou lá. Muita gente achou que era, vai pra fim de carreira, não sei o quê. Jogou uma barbaridade. Mas o Nesta é um dos zagueiros do século aí, não tem... 1-12, ele vai brigar, ele vai perder, porque tem Sérgio Ramos, vão ter... Próprio Maldini. O próprio Cannavaro, que ganhou o melhor do mundo em 2006. Aquela Copa era a Copa pra mim, né? Pra ser a Copa do Nesta. Só que ele se lesiona, entrou o Materazzi e o Cannavaro vira o zagueiro e vira o melhor do mundo. O que mudou Nesta. Tudo. Talvez tivesse jogado o Nesta na final, a França tivesse sido campeã. Não teria problema levar a cabeçada do Ah, essa aí dá pra passar Nesta. Legal, né? Você é muito bom zagueiro, cara. Nestinha. Ninguém é zagueiro Nesta. De 3 Copas do Mundo seguidas pela seleção brasileira, inclusive uma como campeão. Depois eu acho que é só ele e o Thiago Silva, né? Ou o Mauro fez isso lá atrás. O Mauro disputou 4 Copas, mas ele só foi titular em 62, né? Não, na última, em 62, que titular campeão. Então, Maldini e Materazzi, abre pra mim aí. Olá, ele. Abre aí o. Que é isso, que irmão? Isso, aí é poupa tempo. Aí não. Abre aí o. Abre pra mim não. Não. Faz pra nós aí, Maldini ou Materazzi? Só um tem final, tem gol em final de Copa. Dane-se. Dito isso, dane-se. Não, Maldini. E o Maldini, cara, e o Maldini não esse tá. Esse voto é um voto o quê? Não, e o gol. E expulso o Zidane. É. E acaba literalmente com a carreira do Zidane. Mas jogou muito em 2010 o Materazzi também, tá? Não, não... É que a comparação é com o Maldini, né, gente? Mas, pô, ele jogou bem em 2010. Ele é muito bem. Bom zagueiro, Materazzi. Ele bateu na final também, produção. Tá bem, mas o Maldini... É verdade. E o Maldini consegue ser um dos maiores laterais mesmo do mundo. Não é um dos maiores zagueiros, mas também como zagueiro mandou bem. Filho de um zagueiro sensacional, que era o pai dele. Cara, o Maldini... Pai de outro que tá agora pai no tá Milan. Na Milan. E fora que talvez tenha sido o jogador mais bonito do mundo, Maldini. Então, muito bonito. Então, fica aí, Maldini, né? Maldini, tem jeito. Né, próximo, vamos pro próximo. Por enquanto, 3-1 pro Maldinão. Milan. Kivu e Theo Hernandes. Mauro Betti. Cara, o Kivu, a gente... Aquela coisa... Mesmo os companheiros... Cara, pô, aquele time maravilhoso ganhou a tripleta mesmo. Lateral esquerdo. O que é lateral esquerdo? Todo respeito, já desrespeitando, inclusive o perfil Kivu Mil Grau. É, o Theo Hernandes, assim... É melhor. Tá, o botaram Kivu, o Zanetti ali improvisado. Podia botar o Zanetti, que é uma boa. É porque ele vai de meia. Ele joga mais na direita. Não, mas ele jogou também lá atrás esquerdo. É ele vai entrar no meio. Ele jogava no meio. Ah, tá. É, o Zanetti, 19 anos do Atlético, né? Vice-presidente, enfim, é uma bandeira. Ainda bem que o Zanetti tá aí. Mas até o Hernandes.
É, pra mim é muita coisa, até o Kivu, né, nem lateral era de origem, né? Ele era zagueiro, ele tinha essa, o dom da versatilidade, mas não é aquele cara versátil que jogava mal em todas, não, era Ele foi bom. Importante na campanha, tá? É óbvio que não vai ganhar o Theo Hernandes. Mas, pô, ele foi o cara que teve a obrigação de marcar o Messi na semifinal. Além pô. Disso. E muito difícil, cara, se tu olhar difícil. Esse jogo de novo, é bizarro como o Mourinho dá um masterclass naquele The Coach's Voice. É, The Coach's Voice. Ele é explica muito bom. O jogo da ida, né? O jogo da ida. E depois você olha, ônibus, né? Você vê os movimentos. Toda vez que o Messi vinha pro quadrante do meio, tinha acompanhado. É bizarro, cara. É, o jogo da ida foi 3-1 pra Inter, né? Teve gol do Michael, inclusive. Sim. É, pô, o Kivu vai muito bem nesse jogo, inclusive. Mas aí é. E claramente. É o jogo do autocarro, né? Dos autocarros colocados depois da expulsão do Thiago Mota. Então, Theo Hernandes, vamos pro próximo. Ah, esse aí é bem poupa tempo, imagina. Esse aí que vai entrar na tela aí, tranquilo? Aí não tem muita coisa, né? Só pra dizer, o Cambiá será. Baita jogador, tal, mas o Pirlo... E também foi... falando em beleza animal, porque o Pirlo é maravilhoso. Achei que assim, ia estar mais equilibrado. Até hoje, o Pirlo... sabe o que ele faz, as informações que a gente obteve? Claro, mentira, mas enfim. Para deixar claro, o Mauro Betti crava que o Pirlo ele acorda, ele bate a cara no chão, joga a terra, vê um porco e cospe nele, aí ele sai e o cara é sensacional. É impressionante como quando o cara é elegante, bonitão. O cara é de qualquer jeito, cara. E jogou na Inter jogou também, né? Não. O Pirlo também jogou na Inter, a galera não lembra. Não, ele não lembra, a galera da Inter não pode lembrar, porque ele foi trocado, Sidorf pro Coco, pelo Gulli, que não era mau jogador, mas foi pau a pau. Foi. O Gulli foi em troca do Pirlo. Lembrando que... Guilherme Pietro. Não, é o Gullit. Guilherme Pietro. Guilherme Pietro, que ficava Guilherme mais fácil. Assim como o Coco pelo Sidorf. Dois dos piores negócios da história do mundo, o Milan ser favorecido. Não vai ter... Por mais que eu acho que vale só o asterisco, pra mim, o melhor Pirlo é o da Juventus. Sim, também. Que evoluiu mais ainda. Beleza. Então, lembrando que era meio atacante. Professor Snape, a cara do professor Snape. Que tá na HBO Max, o Harry Potter. É muito bom, Camila. Sim, qual agora pro próximo? Do Harry Potter. Vai ter tudo, velho. Sidorf e Zanetti. Essa é braba. Pra mim é fácil. O Sidorf, que é um grande vencedor, tá? O Zanetti tá numa função que não era a melhor dele. Ele era melhor lateral direito, melhor o ala direito, lateral o ala esquerdo, e no meu campo é menos. E o Sidorf simplesmente ganhou o título por todos os lugares e jogou pra cacete também no Botafogo. Tetracampeão da Champions, né? Sidorf, exato. Ajax, Real Madrid e Milan. E Milan, cara. E muito bem. E no Real Madrid, ele fala, ele era pra ter um título a mais. Quando ele vai pra Inter, ele sai do Real Madrid, ele joga toda a primeira fase da Champions. Que o Real termina sendo campeão, aí vai pra Inter e o Real é campeão daquela Champions e ele não é considerado campeão. Ele é revoltado. Eu lembro uma vez, acabando de chegar no Sport Interativo, eu não sei porquê, caiu na escala de eu fazer um jogando em casa que ia estar simplesmente o Sidorf e a taça da Champions. E eu falei, meu irmão, eu tô aqui, não tem nem 4 meses, mas beleza, eu não sei se teve lesão, na suspensão. Mesmo? Eu sei que eu tava lá. Eu caí lá. Eu tava, eu fui. Inclusive, toda vez que você chamava a Champions de Liga dos Campeões, o Sidorf ficava puto. É. Porque ele falava, Champions. A primeira entrevista que eu fiz, a Liga ele chama de no Diário Lance. Eu adorava o Oswaldo Oliveira chamando ele de Clarence. Vou jogar com o Clarence. Mas aí é Sidorf. O Mauro é matador no argumento, não tem como. É isso. Vamos pro próximo, então. Se perder muito tempo. Sidão. Não tem jeito. Pô, tá um esculacho pro Milan. Mano, eu tava achando que ia ser mais... Kaká e Snyder. Outro esculacho. Né? Tem jeito. Não, mas só pra deixar claro, embora você tenha falado dos números do Mark, é fato... A Inter foi muito campeã em 2010, tanto por causa do Milito, mas muito por causa do Snyder. Foi, jogou pra cacete. Inclusive, jogaria, diferentemente do Júlio César, demos esse azar, o Snyder jogou pra cacete. Evidentemente, fez os gols contra o Brasil. O Júlio jogou mal aquela partida contra o Holanda. O Snyder fez uma ótima Copa, como havia sido fundamental na tripleta. Isso, pô, você jogou pra cacete, mas poderia o Kaká foi o melhor do mundo em 2007. Poderia ter brigado pelo melhor do mundo, eu acho que o Snyder, assim, mais brigado mais de perto. O próprio Fórmula foi o craque da Copa. O Kaká não foi só o melhor do mundo em 2007, ele foi construindo esse melhor do mundo, porque desde 2004, 2005, ele tava jogando barbaridade. A final de 2005, ele é melhor em campo. Pega a assistência que o Kaká dá pro Crespo na final de 2005. É uma das mais bonitas da história da Champions, sem sacanagem. Ele é o melhor em campo. 6-1, próximo. Que loucura, hein? O Inter de Milão Brasil. Mas eu não me surpreendo com isso aí. O Milan foi. Era um time mais técnico. Shevchenko e Adriano. Nossa, como eu era fã do Adriano nessa época. Minha Nossa Senhora. E aí? Tá 7-1, tá 6 não, moleque. Wallace. Cara, o Adriano jogou muito na Inter. Ele foi temporada de bater quinto colocado no melhor do mundo, né? Ele foi em 2004 o sexto e em 2005 o quinto, né? Então duas grandes temporadas ali. Putz. O Sheva, só que o Sheva,
foi melhor do mundo. Foi bola de ouro da FIFA. No ano do Ronaldinho Gaúcho. No ano do Ronaldinho Gaúcho, no ano do Henry. No mesmo ano que o Henry ganhou a Premier League lá. Que convenhamos, é uma loucura, né? Hoje, se é hoje, com a Premier League sendo o melhor campeonato do mundo e a época ainda era o italiano, hoje daria Henry com o pé nas costas. Com o pé nas costas. Hoje daria Henry com o pé nas costas. Demais, acho que foi até mais. E aí, nesse ano de 2004, ele foi o artilheiro, né? Do campeonato italiano, e o Adriano nunca foi o artilheiro do campeonato italiano. Pegando todos esses argumentos, eu escolho o Chievo. Eu tô 100% com Wallace. 100%. Cara, eu não estava 100%. Por mais que o 2005 do Adriano, que eu acho que foi o melhor ano da vida dele, foi 2004, 2005. Ele é o melhor jogador da Copa das Confederações, ele joga muito pela seleção brasileira. Inclusive na Copa das Confederações, que tem o Ronaldinho Gaúcho, não tem o Ronaldo Fenômeno, mas ele joga uma barbaridade. Eu acho que ele tinha aquela coisa do cara muito forte, mas que conseguia ter coelhos na cartola. Eu vi esses dias alguma comparação, a galera falando de Adriano e Haaland, e tratando o Adriano como se fosse um cara extremamente inventivo, assim, com um X1 cheio de recursos. Não era isso. Não, comparado ao Haaland, eu acho que ele tinha um X1 bem melhor. Mas... Sabe o que o Adriano tinha? Que era muito bizarro. Não, eu acho que ele é muito fã. Senso de grande área. Às vezes a gente esquece isso, cara. Que trata ele. Ah, o Adriano era forte. O Adriano era sensacional. O posicionamento do Adriano era absurdo. A técnica também é absurda. Ele teve nos primeiros jogos contra o São Paulo no Morumbi, ele dá um chapéu, cara. Não, ele é porque muito bom. Porque o jogo que ele Valência que ele dá um. Também, mas eu acho que o nível do Adriano é desses caras aí. É nesse cara. É do Chievo. Mas eu vou dizer uma coisa. É que o Chievo era um finalizador melhor, né? Eu estava numa. O Chievo tinha que é finalizador melhor. Eu acho que se você me perguntasse. Acho que sim. Qual deles você preferiria na carreira como um todo? Eu fico com o Adriano. E estava em grande dúvida em relação, mas o Wallace colocou argumentos matadores, fatos matadores, embora contrafatos isso, argumentos. A argumentação de Wallace me faz voltar em chão. Tá, então assim, beleza. Cara, o Chievo ganhou. Não, mas também mandou muito bem, cara. Você um jogador para jogar a final de Champions. Continua sendo o Chievo? No final de Champions? Na final de Champions. Eu e o Chievo. Chievo também? Final de Champions. Adriano. Bela pergunta, mano. Muito não é tão pergunta. Fácil assim, não. O Chievo tem uma final de Champions que ele... perde um gol praticamente sem goleiro, 2005, né? Que é o final, e perde o pênalti. Cara, o argumento aqui é carreira no Milan e carreira na Inter. É mais fácil escolher o Chievo. Nessa aí eu teria que pensar um pouco mais, mano. Eu acho que o Chievo decidiu mais coisas na vida dele. E pro futebol da época era legal, porque os dois podiam jogar juntos facilmente. Totalmente. O Chievo fez duas coisas. Pra um jogo. É, um jogo. Eu vou no Impera, mano. É isso. Eu vou de Adriano. Um jogo eu vou no Impera. É, também. Mas tá 8-1. Vamos para os nossos dois últimos. Mata-mata semifinal, acho que eu iria no chão. Ibrahimovic do Milan e Ibrahimovic da Internacional. Boa. E aí, Formiguinha? Cara, o Ibra de agora, veterano, foi bem. Antes foi ok. Eu vou no da Inter porque ele era mais novo. Acho que era ainda mais assustador. Tem números bons. É, vai para o Barcelona e acaba não rolando, né? Acaba não funcionando. E é engraçado que ele sai para o Barcelona para ser campeão da Champions, a Inter é campeão da Champions. É bizarro. Na troca com o Eto'o, que tinha sido campeão da Champions em 2009 e vai ganhar em 2010. E é fundamental, inclusive, com os Alto Carlos. Uma das trocas mais vencedoras para o Eto'o e perdedoras para o... É isso aí? É Milan? Cara, Inter. Cara, é bizarro porque... Vou tirar a trajetória agora recente do Ibra no Milan. Pegando só lá de trás. O Ibra joga duas temporadas no Milan, campeão italiano nas duas. Artilheiro em uma delas. Joga três na Inter, campeão nas três pela Inter. Artilheiro em uma delas. Então, os números não conseguem te dar um argumento, né? Do que você precisa. Então, você precisa ir pro jogo. E no jogo, eu acho que ele jogou mais na Inter. Uma dúvida aqui, já que... Ibra ou Adriano? Ibra ou Adriano... O Ibra tem um negócio de, pra decidir jogo em Champions, não é muito com ele, né? Porque... É, mas o Adriano também não foi. Não, beleza, mas é que o Ibra teve mais jogos, também. Assim. Que ele não também, decidiu. Também. É que mais oportunidades assim, e clubes. Eu acho que o Ibra, ele é uma categoria sido, muito né? própria, porque assim, ele tinha a força do Adriano, mas ele tinha uma genialidade, um negócio. O Ibra é muito assustador, cara. O Ibra é um cara que você olha assim, como é que um cara desse tamanho mesmo consegue fazer isso? É, exato. E acrobático no bom sentido. Não é acrobático pra fazer firula, vai, não. Então. É acrobático pra definir lance, jogar. Não, e o Ibra... Só que o Ibra tem uma parada. Galera, Ibra da Inter, tá? Só tem um amigo meu que ele define muito bem o Ibra. Ele é subvalorizado porque tem gente que acha ele um bagre, né? Tem gente que acha que ele é um bagre, ele não é. Nunca. Ele é subvalorizado. Mas ele também é superestimado por uma galera que acha que ele é a maior lenda de todos os tempos. E porque ele também mas se ele, acha ele na brincadeira. Ele ajuda essa supervalorização, né? O Ibra é realmente uma caixinha diferente, cara. Ele não é tão ruim como os caras também, que não gostam tanto. Ele não é tão bom como ele e os negócios, mas assim, ele é excepcional. Inclusive na questão física e nessa questão acrobática, que, de novo, ele só usou a acrobacia pra fazer gol. Ou fazer jogada pra gol. Eu acho que ele usou também. Não tem um cara do Mila que ele deu um...
cara, no vestiário, deu um bicaço na cara dele. Era o cara que eu teria mais medo na vida. Porque ele pode te arrancar a cabeça. Não era o... E até pra brincadeira. Foi o PSG. Não, mas tem uma alguém tá dando entrevista e aí... É, se não me engano, tem o Gattuso, não? Tem isso. Pô, não, o Gattuso com certeza. Galera, não, pode não, botar não. No chat. Gattuso, Darth Vader não mexeria com o Gattuso. Vai. Bom, enfim. Porradaria franca, Gattuso ou Ibra? Gattuso, o Ibra é que eu vou dizer que tem distância. É, então, eu vou dizer pra ele. Ele pega o jab na distância. O Gattuso, o Ibra é faixa preta e tá com a mão. Mas o Gattuso é de Corigliano Calabro, Calabria, que é a terra do meu bisavô. Eu não convivi com meu bisavô, mas sei, conheço calabrese, conheço meu bisavô, sei da história do meu bisavô. Não mexa. Falando sério, quando eu soube que ele era de Corigliano Calabro, até em comentário aqui, porque o bike chega. Melhor deixa não. Quieto, cara. Aí eu acho que é pouco tempo. Não acho. Dois, assim, nossa, pra muitos, tempo. Dois... Pra mim é pouco tempo. Dois canudos aí. Pra muitos. Não. Como vários... Fazedores de gol, só então, que um fez decisão. Por muito tempo, o outro teve uma temporada. É Inzaghi? Pra mim é Inzaghi muita coisa. Cara, o Inzaghi conseguia fazer gol sem querer mesmo. Aliás, todos os gols que ele fez parece que foram sem querer. Inclusive em final, né? É Pipo. É o Pipo, assim, é mas a temporada do Milito 2010 é absurda. A Inter é campeã muito pelo Milito e é campeã também pelo Inzaghi, tá? Tem esse detalhe. É interessante. Você se colheceu entre os dois? Nenhum dos dois, pra mim. Mas respeitando, inclusive, na história na Argentina, no Racing, no Milito, sem dúvida. O Pipo, assim, é aquele típico tipo Bobo Vieri, um pouquinho anterior, da Inter, da Juve, do próprio Milan, enfim. É aquele grosso caneludo tosco italiano que faz gol pra cacete. Entendi. Isso é Itália, não tem ninguém melhor do mundo pra criar jogadores horripilantes tecnicamente, mas que fazem gol pro cacete. O Inzaghi é deles. Então eu vou ficar. E se bobear desses Inzaghi. Citados, ele era o que tinha mais trato. O Inzaghi é o Van Basten, de alguns que citados o aqui. Camp... Nossa, era o Pelé. Não, era antes era o Michelangelo. Mas nos anos 90, eu acho que a Itália teve uma outra galera, né? Tinha Viale, tinha um pessoal não, mais técnico. Não, aí o Baggio não era o Baggio. Era centroavante, né? Mas assim, tinha o de cabelo branco, Viale, eu sempre esqueci o nome dele. O Perabianco, o Ravanelli. Ravanelli. Então, que também não era grande coisa, mas enfim. Mas é o tosco que faz gol na Itália. Massaro. Massaro era bem mais técnico que o Inzaghi. Eu não acho que ele era mais de lado também, fazia. Eu não acho poupa-tempo que nem o Formiga. Não é, não. Então, dito isso, para não deixar um 3-0 pro Inzaghi, eu vou votar no Milito. Boa, boa. Porque, cara, a relevância que o Milito teve na tripleta de 2010 é um golaço final? Na final da Champions. Dois, né? Pessoal, aqui da nossa produção subiu aqui a enquete. Na porradaria, Gattuso ou Ibra? Gattuso 41, Ibra 59. É Ibra, porra. Pelo amor de Deus, gente. Olha o tamanho do braço do Ibra. Mas é só da Ibra na mão. Só no jab, pô. É gente, só no jab. Desculpa, daí. Numa dessa tem que ver se o Gattuso gente, bota pro chão também. Eu não vou se falar. Se botar no chão, é fica duro, tá falando do cara vai estar armado, o Gattuso? Vamos só fechar o nosso calabreso aqui. Assim, eu não tô falando que é melhor, eu tô falando que é uma constatação. Eu morro de vergonha de algumas coisas, inclusive até do meu bisavô, por ser calabreso. Eu dando uma entrevista para dois jornalistas do livro que vai saindo sobre calabreses no mundo. Aí minha mãe contou uma história que eu não vai sabia, ter um que livro é horrível. Sobre pessoas que nasceram na Calábria no mundo. Essa é a temática do livro? Você já está na Ndrangheta, que é a máfia calabresa. Você, não, você, eu estou perguntando. Não, eu perguntando, é? Não pergunta. Não? Eu tô falando que ainda... Eu só espero que não seja Amassato por ser de origem calabresa. Mas, gente, calabresa você não brinca, cara. Então eu não vou brincar aqui. Não vou brincar. Então, só para a gente fechar legal, simples fecha legal. E objetivo. Só para fechar legal. Posso fechar legal? Fecha legal. Palpite para essa semifinal da Champions. Eu achei que ia ter Ancelotti ou Mourinho. Não teve. Só os jogadores. 9-2, massacre do Milan. Porque 11 contra 11 não dá pra ser 12 contra 12. Pra gente fechar o primeiro jogo, quanto vai ser? Semifinal da Champions agora, né? Obviamente. 2-0 Milan. 2-0 Milan? Nossa, 0-0. 0-0. 1-1. E assim a gente fecha o nosso segundo vai ser 0-0 11 contra 11. Coisa linda.